Convidamos o presidente Juliano Donini, da Associação Empresarial de Jaraguá do Sul, para a sua saudação. Boa noite, senhoras e senhores. Muito bem, muito bem-vindos à Associação Empresarial de Jaraguá do Sul. Primeiramente, vou reforçar as nossas desculpas pelo atraso não costumeiro, mas involuntário, visto que nós estamos recebendo o nosso convidado de um compromisso, inclusive, que cumpriu em Brasília e está vindo diretamente de Brasília para cá. E a gente já antecipou, inclusive, estamos aqui monitorando, porque ele já pousou aqui no hospital, no heliponto aqui do hospital, há 8 minutos atrás. Então, a qualquer momento, já deve estar entrando aqui conosco. A gente justamente quis antecipar o protocolo para minimizar ainda mais os atrasos que já acumulamos até aqui. Mas, independente disso, eu acho que o propósito justifica, e eu acho que é por essa razão que nós temos uma plateia tão qualificada e representativa como nós temos na noite de hoje. Gostaria de aproveitar a oportunidade também para reforçar os agradecimentos tanto ao Avelino Lombardi, presidente da Associação Comercial Industrial de Blumenau, Associação Empresarial de Blumenau, da mesma forma como o seu Moacir Tomasi, da Associação de Joinville. Quando nós, que já temos estabelecido nos últimos meses uma agenda em comum para tratar de temas análogos, visto que essa preocupação ela parece estar na agenda de uma fatia relevante da sociedade, e a gente já vinha discutindo um pouquinho quais poderiam ser os papéis das nossas entidades numa discussão como essa. Boa noite, Flávio. Bem-vindo, por favor, fique à vontade. Flávio, se você puder se deslocar já aqui à frente. Estou muito bem, senhoras. Flávio, deixa eu só. Como eu dizia, de forma muito, muito oportuna, em meio a essas diversas discussões que a gente já vinha estabelecendo entre as associações empresariais, buscando entender justamente qual poderiam ser, que papel que nós poderíamos desempenhar, porque todos os senhores que são dessa região sabem que as entidades, elas entendem que têm sim um papel político, mas têm sempre um limiar muito discutido em todas as entidades de qual é o seu papel partidário ou o tamanho da sua participação efetivamente em qualquer discussão de pleito. Isso não muda em absolutamente nada a nossa percepção de qual é o nosso papel de influência e de contribuição para que o ambiente de negócios, o ambiente de vida e o ambiente que influencia na dinâmica de todos nós, ele deve ou pode ser melhor. E nesse contexto todo, para a nossa felicidade, surge no início desse ano, de uma maneira muito explícita, o movimento Brasil 200, que, de alguma forma, ecoa muitos desses pensamentos, discussões, reflexões que a gente vinha fazendo. E entendemos como absolutamente oportuno convidar o Flávio, que tem percorrido uma agenda bastante intensa, primeiro porque não deixou de ter todas as suas funções executivas numa das maiores empresas de varejo do país, e mesmo assim assumiu uma agenda em prol do país, com a defesa com os temas que todos os senhores já têm seguramente acompanhado, e talvez é essa curiosidade que traz cada um até esse momento, até essa noite, ou porque já concorda com as ideias, ou porque tem curiosidade e tem uma tendência a concordar com essas ideias. As nossas entidades, então, buscaram esse entendimento, ficamos bastante felizes de ter tido a oportunidade e a gentileza do Flávio de dedicar um pedaço da sua agenda, ele que tem percorrido algumas cidades bastante portentosas, em estados inclusive mais populosos, e a gente se sente bastante honrado dele dedicar essa agenda, porque ele está aqui, depois já vai embora, enfim, ele está numa correria bastante, bastante grande. Então, o ponto de partida aqui, o nosso entendimento é que esse movimento transmite muito do que a gente tem falado, até porque, e uma das coisas que a gente mais
ou pelo menos que mais me marcam nesse movimento, é a defesa de que não se resume ao movimento empresarial. E ele é um movimento de toda uma sociedade produtiva, de uma sociedade que realmente contribui para o desenvolvimento de riqueza em todos os sentidos da nossa sociedade. E é isso que move efetivamente uma nação, ou isso que deveria mover efetivamente uma nação. E nós estamos, nesse contexto, nos vendo reféns de uma série de fatos, de mandos e desmandos, de malfeitos, onde a sociedade ela é a sociedade criativa, a sociedade que produz, a sociedade que constrói o futuro do país, se vê cada vez mais impelida e assustada, inclusive, com o rol de coisas que a gente vê. E quando a gente acha que já viu tudo, a gente sempre é surpreendido com algum fato novo. Quando a gente acha que já conhece todos os métodos, a gente descobre algum método novo de fazer com que nós, enquanto sociedade de bem, nos tornamos reféns, efetivamente, de um modelo que não se resume necessariamente aos governos recentes, mas de um modelo que está definitivamente viciado e não é que ele não está incentivando mais o desenvolvimento do empreendedorismo de uma maneira geral, mas ele já está começando a atrapalhar, está inibindo esse desenvolvimento. Então, como uma forma de apoio a esse movimento, como uma forma de compartilhar, como entendemos que é um papel das nossas entidades como um todo, estamos aqui nessa noite para ouvir o Flávio Rocha de forma direta, aquele que é o precursor desse movimento e aquele que tem sido o maior porta-voz dessas ideias, para que compartilhe conosco e depois atendendo às perguntas, como nós colocamos, que receberemos as perguntas por escrito para poder endereçar ao Flávio, para que a gente possa fazer com que essa noite seja bastante produtiva. Então, Flávio, mais uma vez, muito obrigado pela sua presença, pelo esforço de estar aqui conosco e, por favor, fique à vontade. Boa noite a todos. Muito obrigado, querido amigo Juliano. Agradeço pelo honroso convite, é uma grande alegria estar aqui em Jaraguá do Sul, ver tantos e tão bons e queridos amigos. Esse aqui, Vicente Donino, meu querido colega da BIT, Luciano Hang, pioneiro do movimento, um dos primeiros a emprestar o seu apoio. Eu me desculpo em primeiro lugar, nós estamos até nesse périplo aí pelo Brasil, essa talvez seja, acho que a 20ª ou 22ª parada, até conseguido manter uma tradição de pontualidade, mas quis o destino que logo agora nessa visita ao estado conhecido pela pontualidade, que é Santa Catarina, nós tenhamos um contratempo lá em Brasília. Hoje foi um dia importante para o nosso movimento, porque nós passamos as mãos do presidente da Câmara, Rodrigo Maia, um capítulo muito importante da nossa atuação, talvez o tema do momento, que é o capítulo de segurança pública. É uma peça corajosa, necessária, que talvez esse conflito entre o politicamente correto e as demandas de um povo sofrido, principalmente com a questão da segurança pública, cria um impasse em parte da classe política, acaba muitas vezes deixando órfãos temas que dizem diretamente respeito, principalmente ao povo mais sofrido, o povo mais carente, que é a questão do crescimento explosivo da criminalidade. Então, eu acho que o resto dos outros temas também tem a ver com o vácuo que se formou no debate político brasileiro por causa deste dilema que não deveria existir, da classe política deixando órfãos muitos temas importantes e muitas vezes se curvando a uma minoria de uma intelectualidade do politicamente correto, que gera impasses, gera vazio e prejudica o debate. Nós, o Movimento Brasil 200, eu começo aqui contando um pouco da minha história pessoal e aonde é que essa história se conecta com a descoberta de uma angústia que eu achava que era só minha, mas já fomos conversando com companheiros como Luciano e muitos outros, a gente foi descobrindo que era uma angústia muito mais generalizada. Eu acho que hoje a gente descobriu que cada um tem uma história de horror, de opressão, de perseguição,
de uma máquina insensível, a máquina do não fazer, a máquina que se uma aristocracia burocrática que se apropriou do Estado brasileiro. Estado que já corresponde a praticamente 50% do esforço de produção nacional, se considerarmos aí o déficit. E essa, como é que uma aristocracia, né, com tão pouca gente, deve ser 0,1% da população brasileira, consegue subjugar uma imensa maioria, nossa maioria, porque não é, como disse o Juliano, não é um movimento de empresários. Apesar dessa angústia ser mais clara na cabeça de um empresário que enxerga o funcionamento, a sabedoria do juiz mais sábio que existe, que é o livre mercado, então essa angústia paralisante do Brasil, que foi apoderado por esta elite burocrática, angustia, sim, primeiro o empresário. Mas, a rigor, o conflito que eu acho que vai está posto agora e vai ser determinante para a decisão fundamental que a gente tem em outubro, é aquele conflito entre os que puxam a carruagem e os que estão aboletados em cima desta carruagem estatal. Se nós olharmos demograficamente, nós vamos ver que somos 98% que suam a camisa, que pagam os impostos, que geram emprego, que geram riqueza, que trabalham. Como é que essa imensa maioria pode estar historicamente subjugado por esta ditadura, por esta aristocracia burocrática que se apoderou do Estado brasileiro? Então, num momento muito difícil da minha vida, foi quando eu vi realmente o que eu julgava a minha missão de vida ameaçada. Nós estamos aqui no estado de vocação texto, então acho que vocês vão entender mais facilmente o que foi, o que era o meu drama naquele momento. Eu sou um apaixonado pela indústria têxtil, porque eu considero que o que a gente chama de revolução industrial, que começou há 250 anos atrás, quando a humanidade há 20 mil anos tinha 90% de excluídos, esse cenário não mudava, era 90% de pessoas abaixo da linha da pobreza, era 90% de analfabetos, até que surgiu o que os historiadores chamam da Revolução Industrial, mas eu, com a minha paixão pelo setor têxtil, chamo da Revolução Têxtil. Foi o surgimento do primeiro tear mecânico, das primeiras máquinas de costura, que geraram realmente uma revolução de inclusão. Bastaram 250 anos para que aquela humanidade de 90% de excluídos transformasse-se na realidade de hoje, onde temos 10% de excluídos e 90% de incluídos. Por esta trincheira, esse rali de inclusão, né, que começou na Inglaterra, varreu a Europa inteira, chegou aos Estados Unidos, agora a gente vê na Ásia o processo de inclusão. Nos anos 50, a Coreia, que era um país de vocação têxtil, se tornou um país de vocação têxtil, era o país mais pobre do mundo. Com a chegada da Revolução Têxtil e os passos sucessivos de indústrias de maior valor agregado, e bastaram 50 anos, 50 e poucos anos, para que aquela vocação têxtil transformasse a realidade daquele povo num dos países mais ricos do mundo. Então, o têxtil realmente é o setor da inclusão, é o pontapé inicial da urbanização dos povos e do crescimento econômico. Mark Twain diz que os dois dias mais importantes da sua vida são o dia que você nasceu e o dia que você descobriu o porquê. O dia que eu descobri, que eu entendi porque que eu estava fazendo aqui nessa passagem terrena, eu lembro como se fosse hoje. Foi em 2009, no auge da crise mundial. Eu estava na Galícia, noroeste da Espanha, né? A Espanha sofria particularmente com a crise mundial. Era 25% ou um pouco mais de desemprego naquele momento. Mas a Galícia, que tem uma vocação têxtil como o Nordeste, como Santa Catarina, ela gozava de pleno emprego. Por causa de uma empresa com 3 mil lojas na época, despejando pedidos do mundo inteiro
naquela região, era o plano emprego, era a inclusão, e ali vi também um formato muito interessante e inteligente de descentralização do elo que é de mais impacto social na costura, na cadeia têxtil, que é a costura. É na costura que, talvez com 5% ou 10% do investimento, você gera 80% dos empregos. Costura também não tem, não tem a dependência de escala, né? Não precisa ser uma tecelagem, uma fiação. O Luciano sabe melhor do que eu, precisa precisa ter escala, precisa ter tamanho. Mas a costura são pequenas oficinas que varriam aquela região da Galícia, entrando por Portugal, chegando até a Turquia, transformando toda aquela realidade. Aquilo imediatamente transferir aquela realidade para o meu sofrido Nordeste, o Rio Grande do Norte, também com uma enorme vocação têxtil, é o DNA da mulher rendeira, habilidade manual, mas sofrendo com as secas sucessivas. Ali eu imaginei na minha cabeça um projeto que se transformou, ganhou até um apelido das autoridades locais, que era Galícia Potiguar. Porque eu imaginei, quando a Riachuelo tiver 300 lojas, como tem hoje, quando tiver 500 lojas, 1.000 lojas, cada emprego gerado no varejo têxtil significam 5 empregos ao longo da cadeia. Então, isso realmente é uma transformação. Mas tinha um empecilho, que era a lei da terceirização. Isso implicava em estimular o empreendedorismo local, em cidades. O plano era de 300 oficinas. A gente teve que esperar anos angustiantes até que a lei da terceirização tirasse qualquer risco jurídico, porque eu sabia que lá no meu estado, né, não podia contar com qualquer interpretação positiva. Nós há muito tempo somos perseguidos claramente pelas autoridades tributárias. Nós temos relações e somos empregadores nos 27 estados brasileiros. Mas, por algum motivo, lá no meu estado, a interpretação da já anacrônica lei das leis trabalhistas lá é delirantemente rigorosa e que realmente nos faz... quem paga realmente o maior preço é o elo mais frágil, que é justamente o trabalhador. Talvez por isso o Rio Grande do Norte seja historicamente o pior índice de desemprego do Brasil. Mas eu tenho até nós já temos condição de passar o vídeo antes de... Tem? Bom, vamos ver o vídeo do meu projeto, eu considero a minha missão de vida, apesar de a Riachuelo ser uma empresa de muitas facetas, muito complexa, que vai do fio até uma relevante operação financeira. Esta é a operação realmente que me move pelo impacto social e pelo impacto de inclusão na minha região, que é uma das mais pobres do Brasil, talvez as mais pobres do mundo. Quem diria que o sertão seria o Brasil que dá certo? Uma região esquecida por todos, até mesmo pela chuva, teve a oportunidade de mudar de realidade. E não fez isso pedindo favor para ninguém, fez trabalhando. A indústria de confecção transformou cidades como Seridó, Rio Grande do Norte, em referências de prosperidade. 124 oficinas de costura geraram mais de 5 mil empregos, fazendo desta a região mais rica do Rio Grande do Norte. Meu nome é Mari Lucy, eu sou funcionária aqui da Guararapes já há 10 anos, entendeu? A Guararapes foi uma empresa que está passando de geração para geração. Minha mãe trabalhou aqui 13 anos, eu estou aqui há 9 anos. Eu tenho um cunhado que trabalha aqui há 3, 4 anos. Então, assim, a gente precisa de ser aqui para viver. Importante, porque através daqui já consegui bastante coisa. Minha casa.
sustento meu filho com o trabalho daqui. Então, sou muito satisfeita com a empresa. Eu criei 4 filhos no salário da Guararapes, entendeu? O problema é que essa história está sendo ameaçada pelo Ministério Público do Trabalho, que tenta destruir os sonhos dessa gente corajosa com sua burocracia cruel e matadora de empregos. Às vezes é uma pessoa só que trabalha aqui para manter 5, 7, 10 pessoas em casa, que pagam aluguel. No Rio Grande do Norte já está uma situação precária, é em saúde, é em estudo. E assim, agora a Guararapes é uma empresa que ela ajuda muito nisso. É, a gente entra todos os dias para trabalhar e a gente vê a fila de gente lá fora. Se todo mundo ficar desempregado, como é que vai ficar a economia do Estado? De confiança a gente, porque a gente está querendo trabalhar. A gente não quer roubar, a gente não quer o que é de ninguém, a gente quer trabalhar para ter nossos direitos, só. O sertão sempre teve que lutar para conseguir sobreviver. E agora, com seus empregos ameaçados, vai ter que comprar mais essa briga. E vai comprar. Chega de sentir fome. Chega de passar necessidade. O sertão está trabalhando. Não vai parar de trabalhar. E não vai ser a maldade de um burocrata que vai acabar com o nosso sonho. O sertanejo é, antes de tudo, um forte. Esse povo bravo vai resistir para garantir os seus direitos. Chega de injustiça. Simbora, sertão. Vamos trabalhar. Esse é o projeto que me tira da cama de manhã, que nos mobiliza, é a nossa missão de vida. Quando estávamos por volta da 60ª pequena fábrica, oficina no interior, vendo a incrível transformação, eram cidades, talvez não exista isso aqui na realidade de Santa Catarina, mas cidades, Luciano, de 5, 10 mil habitantes, que nunca tinham tido uma carteira de trabalho assinada, no 6º ano de seca. Quando chega a primeira oficina, é um efeito assim seminal, transformador. É como se tivesse caído uma chuva num campo desértico. O comércio se transforma. Não é só o efeito da folha de pagamento ali, é o efeito dominó que acontece de coisas boas. Começa a aparecer o primeiro cabeleireiro, a oficina de motos, as bicicletas desaparecem, começa a se ouvir o ruído das motos pelas ruas, aquela pequena venda vira um mini supermercado. Até a autoestima, o sorriso das pessoas muda. Você imagina o que é passar já para a segunda geração vivendo de programas sociais. Historicamente, a população vivia ou de Bolsa Família ou do Fundo Rural. A chegada do ProSertão é o caminho de saída para o Bolsa Família, é o caminho da autoestima. Quando estava se festejando essa verdadeira revolução, entra em campo a máquina de não fazer, essa aristocracia que eu me refiro, completamente distanciada da realidade. E o dia mais chocante da minha vida, quando eu vi sair de Natal, mostrado pela imprensa, uma caravana de 20 viaturas, com as sirenes ligadas, com guardas e metralhadora, parecia que tinham achado Pablo Escobar em Santana do Siridó, no interior do Rio Grande do Norte. Mas não, era para punir aqueles pequenos empreendedores pelo crime de sonhar, de gerar empregos e de tirar aquelas populações da dependência histórica do assistencialismo. Interditavam as ruas, as costureiras chorando. Eu acho que eles queriam estampar, como acontece muitas vezes, aí que sabe que hoje tem empresas sendo autuadas por trabalho análogo à escravidão por causa de falta de papel higiênico no banheiro ou um extintor descarregado. Mas não conseguiram, se frustraram, porque não acharam absolutamente nada, não tinha um artigo que tivesse sido infringido. Mesmo assim, houve uma autuação de 38 milhões, que é mais ou menos o resultado anual dessa operação, por uma tese acadêmica. Como é uma coisa completamente estranha, quer dizer, os agentes da lei contra a lei. Eles não concordavam, são os antirreformistas, né? Eles não concordavam com a lei da terceirização, como hoje tem os antirreformistas que querem derrubar a reforma trabalhista, a grande conquista do trabalhador, que já reduziu em 50% o número de causas
trabalhistas. Bom, nesse momento eu vi realmente ruir o meu castelo. Eu tive uma reação que deixou meio em pânico a nosso departamento jurídico. A doutora Natália, minha querida amiga com 40 anos, eu não contive a minha frustração e coloquei nas mídias sociais, eu sou ativo nas mídias sociais e coloquei, doutora, a senhora acha que está atingindo seu Nevaldo Rocha ou seu Flávio Rocha, né? A senhora está destruindo, a senhora está atingindo justamente aqueles que a senhora diz defender, que são os trabalhadores. Aqui vocês viram as cenas de que foi uma coisa, eu acho, desse dia 21 de setembro, eu acho que ficou na história, talvez seja a data do pontapé inicial do Brasil 200. Quando as nossas colegas de trabalho, quero dizer que essa é uma fábrica, até a consultoria que mede o engajamento das nossas unidades fica impressionado, porque essa unidade é uma coisa que eles nunca viram no mundo, ela tem 98% de engajamento. Ela disse que nem no Vale do Silício, em nenhum lugar do mundo tem um engajamento. Era 95%. Depois desse episódio foi para 98%. Quer dizer, isso quebra um pouco esse dogma do nós contra eles, essa crença do mundo bipolarizado entre exploradores e explorados. Eu acho que fundiu realmente a cuca, a concepção deles, quando as pessoas abandonaram seu posto de trabalho e foram aqui para frente da Torre de Marfim, lá da aristocracia burocrática, e dizer, pelo amor de Deus, sai da nossa vida, vocês não nos representam, deixa a gente trabalhar. Porque lá também, realmente, esta apropriação ideológica da máquina do Estado é extremamente nefasta. Lá no meu Estado também existia um burocrata do IBAMA, do órgão, né, de defesa ambiental. O Rio Grande do Norte era um dos principais polos turísticos. É outra grande vocação, é o turismo. Esta pessoa, que ficou 15 anos lá no IBAMA, ele se orgulhava, ele ia para a imprensa para dizer que tinha evitado a vinda de 20 grandes projetos turísticos para o Estado. Esse senhor tirou o meu Estado do mapa turístico. Hoje, os estados circunvizinhos, o Ceará tem 12 resorts, o Pernambuco 10 ou 12, a Bahia quase 15, né? E o Rio Grande do Norte ele tirou porque é uma pessoa ideologizada que dizia defender o meio ambiente, mas ele estava defendendo a ideologia dele. Essas 20 áreas privilegiadas da nossa geografia hoje viraram 20 grandes favelas daqueles infelizes, daquelas pessoas desvalidas que justamente chegaram na condição de favela porque foram privados do emprego que aquele investimento iria trazer. Quer dizer, fazem de conta que estão defendendo o trabalhador, mas não tem nenhum compromisso com o trabalhador. Tem compromisso com a sua ideologia. Dizem que estão defendendo o meio ambiente, mas estão defendendo a sua ideologia atrasada e arcaica. Dizem que estão defendendo o consumidor, mas vem aí com estão exatamente fazendo com que o consumidor brasileiro tenha carcar com o iPhone mais caro do mundo, o Big Mac mais caro do mundo, justamente porque o Brasil se tornou o 153º país mais hostil à figura sublime do empreendedor, do gerador do emprego, daquele que aposta no Brasil. Então, o nosso movimento existe para nós darmos um basta nesse estado de coisas. Nós merecemos estar entre os países prósperos. Eu acompanho muito, se eu fosse CEO de um país chamado Brasil, o meu indicador gerencial que estaria em cima da minha mesa, Vicente, seria o ranking de liberdade econômica. Porque é ali que está o ranking que perfila 180 países, dos mais prósperos aos menos prósperos. Quando você olha o topo da lista dos países que mais levam a sério, mais acreditam, porque é verdade, de que a única capacidade de criação, de geração de riqueza, está dentro do talento individual. É o indivíduo, não o Estado, que gera riqueza. Pelo contrário, o Estado destrói riqueza. Essa visão de jogo de soma zero, essas pessoas acham que para alguém enriquecer, alguém tem que empobrecer.
essa visão mais... isso acontece no Estado. Realmente, para se pagar os super salários, os privilégios que existem, esse é um jogo de soma zero. Esse é um jogo de transferência e sempre do mais pobre para manter os maiores privilégios. O Estado brasileiro se tornou o Robin Hood às avessas, como se tem dito. Então, quando você olha o Brasil em 153º lugar no ranking de liberdade econômica, tendo caído 50 pontos nos últimos 5 anos, 17 só no ano passado. Existem dois motivos para isso. Um estrutural, que é o crescimento da carruagem estatal. A competitividade é a proporção entre a força de tração de um país e o peso do seu Estado. Nós competimos com países emergentes, muitos deles lá em cima do topo do ranking de liberdade econômica, mas que tem carruagens estatais de 15%, 17%, 20% do PIB. Isso quer dizer 80% de força de tração, de musculatura. E existe o Brasil com 37% de carga tributária no pico de 2014, mais 10% de déficit que deve ser até superado, mais outra forma penosa e peculiar característica do Brasil de tributação, que é o peso dos monopólios estatais, pelo menos 5% do PIB. Então, aqui, a carruagem já está maior do que a sua força de tração. Isso é um tiro no pé da competitividade. Como eu costumo dizer, o carrapato ficou maior do que o boi. E quando isso acontece, os dois morrem. Então, as nossas propostas econômicas visam efetivamente, e isso é perfeitamente possível, tirar o Brasil nesta humilhante posição daquele pelotão dos 30 países mais hostis ao investimento, que mais afugenta o investidor, principalmente o internacional, que não entende esta degradação do ambiente econômico, essa austeridade, essa hiperregulação, e, através do caminho são as reformas, colocar o Brasil naquele pelotão dos 50 países mais prósperos. Só a revolução, só a reforma trabalhista, segundo esse mesmo estudo de competitividade, já tem potencialmente, na sua aplicação plena, a condição de nos fazer subir 30 pontos no ranking de liberdade econômica e de competitividade. Some-se a isso a reforma tributária, que está também ao alcance das mãos, a reforma da Previdência, para que se ajuste o tamanho da carruagem estatal, a reforma política. Nós podemos, sim, ao longo de pouco tempo, em 2022, que dá origem ao nome do nosso movimento, o Brasil 200 significa uma provocação de que Brasil nós vamos ter em 2022, quando vamos completar 200 anos como nação independente. Eu acho que em 4 anos não dá para fazer tudo, mas dá para fazer muito. E dá para nos recolocar naquele pelotão do bom senso, no pelotão dos países prósperos, do pelotão dos que acreditam que a capacidade de criação de riqueza está na livre iniciativa, está no indivíduo. Livre iniciativa não é apenas a melhor forma de gerar riqueza, é a única forma de se gerar riqueza. E o talento do trabalhador brasileiro, do empreendedor brasileiro, já se provou nos 4 cantos do mundo. Com relação ao cenário político, nós moveu também o movimento. Bom, em primeiro lugar, o movimento é a constatação de que o conflito, como é que essa aristocracia burocrática historicamente consegue subjugar uma imensa maioria de 98% da população, os 98% que puxam a carruagem. O dividir para governar. Isso está presente em todos os discursos políticos. O nós contra eles. A partir do conflito original marxista, capital contra trabalho, rico contra pobre,
negro contra branco, conflito racial, onde existir qualquer fagulha de conflito, a lógica é acirrar conflitos, né? Estimular, jogar gasolina em cima dos conflitos. Porque com o país conflagrado, de cordas esticadas, fica mais fácil, é possível você justificar a exigência deste grande mediador que é Estado, né? E isso, justamente, esse grande Estado mediador é consequência da descrença da sabedoria suprema do livre mercado. O burocrata tende à hiperregulação. Ele não acredita que, acima das leis e a profusão de leis dessa hiperregulação brasileira, existem leis mais superiores, porque feitas por Deus, foram feitas junto com quando o homem quando Deus fez o homem, fez as leis de mercado, fez a habilidade de negociar. O que, que são as leis de mercado? É a habilidade de encontrarmos transações em benefício, trocas consensuais em benefício mútuo. Na esquerda tem uma visão de que em cada transação existe um explorado e um explorador, porque ele acha também que tem um prejudicado e um perdedor, porque ela acredita nessa história do jogo zero. Mas pelo contrário, né? Quando em qualquer transação comercial tem dois ganhadores, né? E é a soma de todos esses ganhos que fazem a riqueza de um país ao fim do período. Mas essa hiperregulação é consequência da cabeça burocrática. Culpa nossa. Porque quando o empresário tem a obrigação, em qualquer sociedade, de ser o guardião atento da competitividade de um país. A cada bobagem burocrática que a gente vê, cada um tem uma história de horror para contar, como eu tenho a minha e muitas outras do Pró-Sertão, nós temos que estar vigilantes para dar o nosso epa, ou para com isso, não é assim que as coisas funcionam. Porque nós abdicamos da sagrada interlocução entre economia e política. E quando nós ficamos muito entretidos, atentos nas nossas empresas, esta burocracia tóxica, que entende muito de leis, mas são verdadeiros analfabetos em capitalismo, que é uma palavra sublime, é a melhor forma de inclusão que a humanidade jamais inventou, ela entra com essa interlocução, ganha outra mentalidade. Outro dia, chegou a um tribunal superior, Luciano, a seguinte questão. Aliás, um bar do interior de São Paulo perdeu uma ação de alguns dos seus clientes por causa da espessura do colarinho do chope. Eu não sei se vocês viram essa notícia. Como é que um juiz se dá ao trabalho de opinar qual é a espessura certa num país que tem um botequim para cada 100 habitantes, 2 milhões de botequins? Ora, o mercado resolve. Você acha que a espessura do botequim que você está tomando o seu chope não é correta, muda para o do lado, né? Então, o livre mercado resolve com muito mais... A começar das relações de trabalho, né? A hiperregulação engessa e é o outro grande fator de perda de competitividade. Porque essa normatização excessiva é mais ou menos como areia nas engrenagens da economia. É paralisante, é asfixiante. Outro dia, isso até virou um artigo numa revista, um industrial... brasileiro, pequeno industrial brasileiro, entrou no Amazon para comprar um torno mecânico. E lá no Amazon tem a maior seleção que se pode imaginar de tornos mecânicos. Acho que era de 16 nacionalidades diferentes, dos mais diversos preços, a tecnologia mais sofisticada. E ele constatou que os 2 mil tornos que estavam oferecidos na Amazon, nenhum deles podia ser operado no Brasil por causa da NR12. Nenhum dos 2 mil tornos que existem hoje à disposição do mercado. Alguns você tem que trocar a fiação, outros você tem que colocar um isolamento acústico, noutros você tem que colocar uma gaiola de arame para impedir que algum operador suicida pule de cabeça dentro do torno.
Quer dizer, eles estão servindo a segurança? Não estão servindo, eles querem provar que o capitalismo não dá certo. É por isso que eles estão paralisando, colocando essa camisa de força na nossa economia. Eles estão nos tirando do jogo competitivo. Nós já estamos no pelotão de baixo. E a continuar com essa irracionalidade de gente que diz que está defendendo a segurança do trabalho, ou que está defendendo o meio ambiente, ou que está defendendo o trabalhador, mas estão defendendo uma ideologia superada, nós temos que sair da toca, sair da moita e virarmos esse jogo. Nós podemos, nós somos 98% da população brasileira. Então nós temos a força de virar esse jogo, de dar um basta nessa situação, nesse estado de coisas. Há 6 meses atrás, a gente imaginava que sabia mais ou menos o que é que ia acontecer, né? A gente via os ventos liberalizantes soprando nos todos os cantos do planeta. A gente via aqui, nós, o varejista, por exemplo, eu vejo a melhora, o amadurecimento do eleitor. Essa década não foi perdida, essa década e meia, porque houve, evidentemente, um amadurecimento do eleitor, que é a raiz de toda mudança. A mudança acontece a partir da cabeça do eleitor, né? Essa mudança demográfica que houve recentemente, aí o surgimento da chamada nova classe média, é uma realidade, não foi no Brasil, foi no resto do mundo. A China incluiu 500 milhões de pessoas no mundo do consumo, a Índia, 300 milhões, aqui falam em 40 milhões. É verdade, realmente, aquela achatada pirâmide social tem uma lógica eleitoral. O losango com a cintura, com a nova classe média na cintura do losango, tem outra lógica. A achatada pirâmide social do passado, o fiel da balança eleitoral, eram aqueles 60% de pobreza que tem uma subserviência, é o eleitor súdito, o eleitor de pires na mão, que tem uma lógica, tem uma dependência do Estado, tem uma expectativa do Estado. Hoje, e esse eleitor já se manifestou claramente, já nas eleições de 2016, é o eleitor cidadão, né? Ele tem ele enxerga o Estado como a sua operadora de TV a cabo. A entrada no mundo do consumo ensina a relação custo-benefício, ensina cidadania tributária. Então, o fiel da balança de hoje vê o Estado como vê a sua operadora de TV a cabo, de telefonia celular, né, de igual para igual. Então, esse fenômeno, mais ou menos, foi o que aconteceu na Argentina de Macri. Foi realmente uma reviravolta, um projeto genuinamente liberal que... Obrigado. Então, a Argentina chegou mais fundo, mais perto do fundo do poço do que nós, e está tendo uma fantástica recuperação, mostrando a força das ideias boas, a força de se soltar o freio de mão da economia em direção à maior liberdade econômica. Enquanto nós caímos aí 17 pontos no ranking de competitividade, a Argentina já subiu 14%. Então, o Chile, Piñera, voltando ao Chile, também um liberal, o Peru, o PKK, também um presidente liberal. Então, a gente imaginava que depois da mudança, das sinalizações deste novo personagem, que é o eleitor cidadão entrando em campo, a gente ia ter uma troca de ciclo natural, encerrando um ciclo aí de protagonismo do Estado, de intervencionismo, e um futuro de um país mais próspero, recuperando a nossa competitividade, trazendo um pouco mais de bom senso, de liberdade econômica, que é o único caminho para que nós nos reencontremos com a prosperidade. Mas o que é que a gente vê hoje? Se a eleição fosse hoje, nós estamos realmente próximos do precipício. Isso
é muito preocupante. Se a eleição fosse hoje, talvez nós tivéssemos um retrocesso, né, à quadrilha que devastou a nossa economia e pior, e erodiu os valores, né, os valores morais, porque isso é parte da estratégia de dominação do protagonismo do Estado, né? Aqueles que... Eu não gosto muito da terminologia direita e esquerda, apesar dela ser didática, mas a ideia da esquerda no campo da economia, né, do protagonismo do Estado, ela sempre vem acompanhada de ideias absolutamente questionáveis no campo dos valores. Há muito tempo que a esquerda já aprendeu que a tomada de poder não seria pela indignação da classe operária ou da crescente opressão, como Marx acreditava. Marx acreditava que a opressão, à medida que o capitalismo evoluísse, a opressão seria tal que a própria classe trabalhadora ia ser tão oprimida que iria se rebelar. Nada mais distante do que aconteceu de fato. Depois, 50 anos depois de Marx, já uma nova corrente de intelectuais de esquerdas ou revisaram, disseram, não será pela rebelião, porque quando o capitalismo deslancha, os primeiros que ganham são aqueles que aumenta a demanda por mão de obra, aumenta os salários, crescem, as condições de vida melhoram. Então, não adianta contar com os proletários, porque esses já foram cooptados pelo capitalismo. Nós temos que recorrer aos totalmente excluídos, ao lumpenproletariado. Por isso, esse apreço da esquerda com bandido, por isso essa vitimização da bandidagem e o crescimento de 300% de criminalidade. Né? O crescimento explosivo da criminalidade é uma estratégia da esquerda, é o bagunçar para dominar. Antônio Gramsci, Greb de Marcuse explicam isso claramente. Então, não é apenas ineficiência dos aparatos, dos aparatos de repressão, não, é intencional. É a vitimização do bandido, é a socialização da culpa que nos levou a esse estado de coisas de quase guerra civil em algumas cidades do Brasil. Então, nós achávamos que estávamos no caminho certo e íamos ter uma natural troca de ciclo. Mas estamos vendo agora o risco que nós estamos à beira do abismo, né? O risco de recolocar, de reentregar esse país à mesma quadrilha que dizimou a economia e erodiu os alicerces dos nossos valores, está batendo a nossa porta. E um retrocesso desse seria duradouro, porque eles aprenderam a lição. Eles já fizeram até uma autocrítica, falaram, o impeachment só aconteceu porque nós não fizemos o dever de casa, a gente deixou a imprensa muito livre, a gente não aparelhou suficientemente as Forças Armadas, a gente não aparelhou o Judiciário. Ou seja, aprenderam na cartilha de Hugo Chávez e Maduro. Portanto, um retrocesso teria consequências ainda mais devastadoras. Agora, o nosso lado... Por que a gente não está no rumo de 2016 e não temos um projeto que seja aquele que o povo quer? O povo está pronto para fazer a sua parte, Juliano. O povo evoluiu, amadureceu. Ele quer um contraponto ao que aconteceu nesses últimos anos aqui no Brasil. Quer o oposto. Mas a classe política tem uma dificuldade enorme em apresentar o candidato ou o projeto político óbvio, que seria um contraponto não só na economia, mas também e principalmente nos valores. Os nossos candidatos parece que ficam confinados na zona de conforto do discurso econômico, falando de eficiência do Estado, de privatização. Esse é o discurso para consertar o país depois da eleição. Mas o que faz ganhar a eleição é o questionamento, verbalizar a indignação da imensa maioria da população, principalmente os mais carentes, que está incomodado com essa degradação dos valores que a gente vê como uma verdadeira lavagem cerebral.
a verdadeira inversão dos valores. Isso é articulado, inclusive, em boa parte da mídia. Você liga a televisão, quem é o grande vilão, o picareta? Via de regra, é o empresário. O traficante sempre é o caridoso, é o poço de virtude. Da inversão total dos valores dentro da família, isso não é caretice, não é moralismo, é por indignação diante do que existe de mais sórdido na esquerda, né? A esquerda, a nova esquerda do marxismo cultural, é muito mais sórdida do que aquela esquerda moda antiga que pregava a revolução pela luta armada. Pelo menos na luta armada, põe os soldados de um lado e os soldados do outro, e que vença o que lutar melhor. Mas o marxismo cultural, ele é sórdido porque ele prega a destruição dos valores de uma sociedade. Eles pregam a faxina dos valores judaico-cristãos para, a partir daí, construir a sociedade que eles julgam a utopia ideal, apesar de ter redundado no mais absoluto fracasso nas 70 experiências socialistas nesses 100 anos, desde a experiência concreta do socialismo de 1917. Então, por que não aparece esse candidato óbvio, essa candidatura óbvia, que una o contraponto na área econômica com a destruição que houve e os 14 milhões de desempregados, que seria o protagonismo do liberalismo econômico, aliado a um contraponto a esse marxismo cultural, a defesa dos nossos valores? A gente vê aqui as mais exóticas combinações. Quando não é o candidato que só fala do economês e não ousa sujar o sapato no terreno pantanoso, nos temas espinhosos, como redução da maioridade penal, como repressão efetiva à criminalidade, né? São temas que ficam órfãos, embora são temas que têm o apoio de 70%, 80%, 90% da população brasileira. Aqui, os candidatos, as esperanças dos rostos que poderiam conduzir este processo, ou são a tentativa dos Macrons brasileiros, Macron, o fenômeno eleitoral francês, que ganhou a eleição com uma peculiaridade francesa, que ele era um liberal na economia, direita na economia, mais esquerda nos costumes. Existem mais uns 3 ou 4 que estão lá entrincheirados na zona de conforto do discurso econômico. E o fenômeno recente, né, que merece o mérito de talvez ser o único que tenha ousado tocar nesses temas espinhosos e desafiar o politicamente correto, com quem já tive algumas vezes, Jair Bolsonaro, realmente é um fenômeno eleitoral brasileiro, porque está ousando entrar neste quadrante aqui dos costumes, apesar de ainda não ter se firmado como um defensor. Talvez Jair Bolsonaro tenha a fórmula para agradar eleitoralmente, para atender essa imensa demanda não atendida desse quadrante aqui do direita nos costumes. Mas ele tem muito a provar na questão de ter a fórmula econômica para resolver o Brasil. Talvez eu tenha visto analistas dizerem que, enquanto o meu amigo João Dória foi um Macron brasileiro, direita na economia, esquerda nos costumes, Bolsonaro talvez seja o Macron com sinal trocado, ou a Le Pen, Marie Le Pen, é a direita na economia, esquerda nos costumes. Talvez, esse é o diagnóstico nessas andanças que a gente tem tido. Eu acho que há uma imensa demanda desse novo eleitor que amadureceu, que melhorou, para um contraponto completo a esse triste ciclo que nós queremos deixar para trás, que seja um candidato liberal nos costumes, reformista e liberal na economia, reformista e que represente um contraponto efetivo
a esses anos de virtual e intencional destruição dos alicerces morais da nossa sociedade. Era basicamente isso que eu gostaria de dizer, mas eu acho que a mensagem mais importante, a mensagem do Brasil 2000, do Brasil 200, é a crença de que nós podemos efetivamente mudar esse estado de coisas. Eu cometi, né, um ato que imaginei durante um momento que tinha cometido até um desatino, uma irresponsabilidade. Mas eu acho que a coisa mais importante que eu fiz perante a minha consciência foi no momento em que eu estava me sentindo mais isolado, mais sozinho, vendo o meu sonho ruir pela opressão, pela insensibilidade desta máquina de não fazer que se apoderou no Estado brasileiro. Eu, naquele momento, né, talvez não movido por nenhuma racionalidade, eu botei a boca no trombone, eu compartilhei e descobri que todo mundo, cada um de nós, tem uma história de horror, tem o seu Pró-Sertão, tem a sua história de opressão, de perseguição. E isso nos fez descobrir que nós somos muito mais do que nós imaginamos. E por que nós, que somos 98%, que estávamos até agora, né, acreditando que a nossa missão era solitária dentro das nossas empresas, nós temos a responsabilidade de assumir as rédeas desse processo e virar a página da história, fazendo com que o Brasil tenha um governo colaborativo, e não o contrário. Hoje o Brasil é um governo que tem um país. Eles se sentem à corte e nos tratam como os súditos. Nós temos que assumir as rédeas desse processo. Em primeiro lugar, descobrir a nossa força. Nós estamos como aquele elefante da fábula, um imenso elefante, amarrado pela pata a um frágil barbante, atado a uma estaca fincado no solo de barro, porque aquele elefante estava condicionado a essa limitação. Ele foi amarrado por aquela corda quando ele era um pequeno filhote, mas o elefante cresceu, o elefante ficou forte, ganhou musculatura. E nós somos esse elefante, nós apenas não temos a consciência ou nos auto-infringimos limitações que não existem. Nós temos, acima de tudo, a responsabilidade de mudar. E o Brasil 200 é o caminho para essa mudança. Eu peço a colaboração de todos vocês, porque quando um só sai da moita, né, Luciano sabe disso, quando um sai da moita, apanha bastante. Nós dois temos apanhado. Mas quando se todos saírem da moita, nós podemos mudar esse estado de coisas. Muito obrigado. Muito bem, Flávio, muito obrigado. Temos uma série de perguntas, tentar ser o mais dinâmico possível para a gente cobrir o máximo possível e atender o máximo possível as demandas da nossa plateia. Do Luiz Fernando Marcola, de que maneira os simpatizantes do movimento poderão participar efetivamente, contribuindo com sugestões e ampliando localmente a divulgação? Exatamente, Luiz. Acho que essa fase de divulgar as ideias, não sei quantos de vocês já entraram no nosso site, os entendidos aí de mídias sociais estão considerando que é realmente um fenômeno o que está acontecendo em termos de crescimento, de seguidores, de apoio. Já são mais de 180 mil em pouco mais de um mês. Então, acho que é divulgar as ideias. Nós temos lá o decálogo, que é um ponto de partida para o debate. Estamos produzindo os capítulos temáticos, como hoje entregamos lá o capítulo da segurança pública no Congresso, foi lançado sexta-feira passada. Teremos também o capítulo do emprego, da saúde, da educação. E organizar localmente, fazer reuniões como essas para debater os temas, interagir com a organização do movimento, colaborando nos debates.
Eu acho que esta é a forma mais efetiva, né? E eu acho que estruturando localmente, podemos realmente criar eventos. Criar eventos é uma forma. Vários estados estão fazendo adesivaços e outros eventos parecidos, para que. Eu acho que o grande desafio é o da conscientização dessa imensa maioria silenciosa dos 98% que puxa a carruagem. Bem, do Alexandre, eu vou pular a primeira parte da pergunta dele, que eu vou fazer no final, porque tem várias perguntas que se repetem nesse sentido. O Brasil 200 apoiará candidatos? Qual seria os candidatos à presidência que o Brasil 200 apoiaria? Existe alguma parceria do Brasil 200 com movimentos de rua, como o MBL Vem para a Rua? Nós temos tido, eu acho que o Brasil 200 é, antes de mais nada, a invenção de um novo formato, uma nova forma de se fazer política que está se mostrando extremamente eficiente. Nós temos conseguido pautar, influenciar, palpitar, o exemplo de hoje. Estávamos hoje, né, com o presidente da Câmara Federal entregando o nosso movimento e que confessou a sua total concordância com todos os pontos e que deve dar consequência legislativa até a curto prazo. Então, é uma forma realmente eficiente de pautar, influir. Já tive com vários dos candidatos, hoje mesmo tive com três presidentes de partidos, e eu acho que nesta fase de influir nas ideias, eu em outro momento da minha vida, Juliano, talvez você nem saiba, o meu momento de vida era outro, com 30 e poucos anos de idade, me aventurei numa candidatura heróica, que o Luciano lembra, né, defendendo um ideal, que era o imposto único, e foi um momento maravilhoso, riquíssimo da minha vida, que acho que foi um ótimo investimento de tempo e de esforço. Hoje eu acho que o movimento me pouparia de uma candidatura heróica só para marcar posição, porque o movimento é muito mais eficiente em marcar posição do que uma candidatura meramente, como disse, heróica ou para marcar posição. Na época, nem a tecnologia da minha candidatura do imposto único, nem a tecnologia possibilitava esta forma de fazer política. Então, eu acho que eu me sinto inteiramente quites com a minha consciência, né? Defendendo as ideias que eu acredito, né? Compartilhando a minha angústia de ver o precipício aqui do lado, quando nós temos aí talvez a lição mais decisiva da nossa história, né? Com o fortalecimento do movimento. Eu não me recordo da sua passagem da Constituinte, mas o deputado... Você não era nem nascido. Não, eu já até tinha nascido, mas ainda não acompanhava. Mas nós já tivemos a oportunidade de receber aqui também o deputado Luiz Carlos Rauli, numa das suas manifestações públicas, como também teve em Joinville, teve nas outras entidades, teve aqui em Jaraguá do Sul também, e ele justamente faz explicitamente a citação de que boa parte da base, inclusive da redação, da atual redação da reforma tributária, passa inclusive pelas suas ideias daquela época, e ele inclusive explicita que naquele momento ele era contrário e depois ao longo do tempo passou talvez a compreender qual era o fundamento do que se defendia e hoje passou a ser um defensor daquela mesma lógica. Muito bem, do Jonathan. Flávio, compartilho há tempo a mesma convicção com relação ao livre mercado e ao Estado mínimo. Dado o cenário que se configura, temos muitos candidatos que se dizem liberais, porém não vivem sem idolatrar uma estatal. Existe a possibilidade de trazer para o Brasil 200 nomes como Gustavo Franco, que defende estas ideologias há tempos de livre mercado e Estado mínimo? O Gustavo Franco é um dos mais brilhantes economistas, liberal, está num partido de outra pessoa que eu admiro muito, que é o João Amoedo, né, que é um idealista, que mesmo num cenário, num partido que já tinha, num estado, num país que já tinha 34 partidos, ele se atirou à tarefa de identificar a falta de um partido genuinamente liberal e se atirou de corpo e alma nesta tarefa. Como eu já disse ao João Amoedo, eu acho que ele defende brilhantemente o idealismo, o liberalismo, mas,
como aqui eu mencionei, eu acho que o liberalismo entra em campo para consertar a economia no pós-eleição. Tem uma etapa anterior que é ganhar a eleição. E não se ganha a eleição sem abordar, sem, como eu costumo dizer, sem sujar o sapato no terreno pantanoso dos temas espinhosos, dos temas comportamentais, do tema de segurança, no tema de valores. Eu noto o meu querido amigo João muito confinado nesses temas econômicos, falando em eficiência do Estado, em teses muito distantes da realidade do dia a dia da imensa maioria do eleitor que define a eleição. Do Rafael, consegue explicar melhor a demanda da sociedade ou da política por um candidato com um projeto claro de liberalismo econômico e direitismo nos valores e costumes? Eu acho que a gente... Eu estou falando o pessoal deste lado, né, da chamada direita ou do protagonismo do indivíduo e que tem coerência entre as direitas, os discursos econômicos, agenda econômica e agenda dos costumes. Nós gastamos muita munição com um dos gurus da esquerda, que este está morto, as suas ideias estão mortas e enterradas a anos-luz de distância. Não precisa gastar tanto dinheiro. O povo está convencido das ideias liberais. O povo sabe que o adversário não é o patrão. O povo está consciente que o adversário é o Estado gastador que constrói privilégios, que tira dos pobres para dar para os ricos. Pode não ter a erudição em torno disso, mas o povo intui. Isso foi constatado pela pesquisa do Instituto Perseu Abramo, feita pelo próprio PT, na periferia de São Paulo, para constatar o que é que tinha gerado a derrota acachapante num reduto tradicional petista, que era a periferia de São Paulo. E constatou claramente que essa história do nós contra eles, patrão contra empregado, era um discurso rejeitado por grande maioria da população, principalmente a de mais baixa renda. Então, eu acho que essa parte está pronta na cabeça do eleitor. O que a gente precisa dizer, fazer, é sair desse economia. O adversário a ser combatido não é Karl Marx, é Antônio Gramsci, é o guru do marxismo cultural. É Antônio Gramsci que disse: a revolução virá pela revolução cultural, comendo pelas beiradas. É preciso destruir as sete trincheiras do conservadorismo. E a primeira delas, para nosso horror, é a família. Depois a justiça, a polícia, a empresa, né? Então, é por aí que eles estão comendo, pelas beiradas. A esquerda perdeu em todas as áreas da vida. Apenas está absolutamente enraizada, né, nos instrumentos de comunicação. Muito presente na educação. A educação está totalmente contaminada. Já teve pior. Mas a doutrinação marxista, eu acho que é o pior desserviço que pode se fazer à nossa juventude. Nós estamos preparando, realmente, uma juventude que sai da universidade, das escolas, achando que o preço do tomate sobe por causa da ganância do produtor. Quando deveria se aprender empreendedoria, a educação empreendedora. A coisa mais importante, tem um artigo, inclusive, do João Amoedo, recente, sobre isso. A coisa mais importante para se ensinar são as relações de causa e efeito da vida, as relações de causa e efeito do mercado, do capitalismo. Países que geram pessoas que saem com esse mínimo conhecimento de como a vida funciona são muito mais fadados ao sucesso. Hoje eu vi uma notícia aí que a UNB estava iniciando um curso, aula inaugural de uma nova matéria, o golpe de 2016. Olha como se desperdiça dinheiro público ensinando o que não presta, o que não tem utilidade. As pessoas deviam estar ensinando, formando os futuros Steve Jobs, Bill Gates, preparando para o mercado de trabalho. O divórcio
desse investimento público com o propósito. Qual o propósito da educação? É formar jovens para o mercado de trabalho. Mas eles não estão formando os novos Luciano Hangs ou Vicente Donines da nova geração. Estão formando os Guilherme Boulos da próxima geração. É, inclusive a Universidade de Blumenau também, mas foi, a gente já checou com o reitor, na verdade foi um professor isoladamente, a reitoria já se manifestou contrária, como, enfim. É, enfim, o Lombardi aqui da CIP já também vai sentar em cima do assunto aqui, não vai deixar isso aqui se formatar. Enfim, uma segunda pergunta do Rafael, que eu vou compor com uma pergunta do Alexandre. Se estamos engessados pela burocracia e pelo poder dos burocratas com seus carimbos, é porque existe uma enormidade de leis para tal. Consegue nos dizer um caminho para simplificar nosso sistema de Estado? E eu completaria com a pergunta do Alexandre, que como fazer a mudança se dela depende de um sistema político corrompido? Bom, com relação à hiperregulação, eu acho que, volto a reforçar a minha tese, que quando existe, né, o conhecimento como as coisas funcionam, né, se justamente a educação pública contribuísse para mostrar aos jovens como é que a vida funciona, como é que o mercado funciona. Outro dia também um artigo do Fábio Giambiage dizia respeito também ao desserviço que essa ideologização da educação presta. Ele estava indignado com a prova que ele viu do filho dele de 12 anos de idade. Na prova lá, a pergunta era a seguinte: um país da América Latina se endividou e, com isso, teve que gastar em juros escochantes, consequentemente, não está conseguindo levar adiante os seus programas sociais. O que é que ele deve fazer? E a resposta certa era dar o calote no banqueiro, tal. O que é que se aprende ali naquelas linhas? Que contrato não vale nada, que o sistema é injusto e que tem que dar calote mesmo. Quer dizer, é um desensinamento. Não é assim que a vida funciona, né? Qual foi a outra pergunta, Juliana? Desculpe. Como fazer esse movimento num ambiente político corrompido, assim, corroído, como o sistema não vai mudar, evidentemente, com a mudança isolada de... Eu acredito que o habitat natural da corrupção é Estado grande. Quando você tem... Em que outro ambiente, em que outro setor... Luciano, nosso setor aqui de varejo, você acha que algum fornecedor ou algum executivo de compras consegue colocar 200% de sobrepreço num mecanismo de livre concorrência? Né? Se a Riachuelo tiver um comprador de gravata que está levando uma propina nem de 5%, já sai do mercado, né? Porque corrupção é fator de preço. Então, a livre concorrência é o desinfetante natural contra a corrupção. Com o Estado de 40%, não tem jeito, né? Primeiro que boa parte, né, até daqueles que poderiam estar queimando a pestana para agradar o seu cliente, cedem à tentação de dar uma propina para o agente do Estado para conseguir um contrato público. Quer dizer, uma boa parte do empresariado, e a opinião pública confunde esses dois personagens completamente diferentes, que é o empresário de mercado e o empresário de conchavo. O empresário de conchavo é um apêndice do agigantamento estatal, né? Eles não acordam de manhã e falam: como é que eu faço para agradar a minha cliente, como é que eu faço para agradar a Dona Maria, que é o apelido carinhoso que a gente dá na Riachuelo às nossas clientes. Ele faz outra pergunta, fala: a quem eu devo encaminhar a propina para conseguir o contrato do Estado? Então, o crescimento do Estado leva efetivamente ao crescimento da corrupção. Mas não deve se imaginar que a solução vem pela via jacobina ou policialesca. A corrupção é a consequência de uma deformação estrutural do Estado. E a solução é diminuir o Estado. Já que você não consegue tornar o Estado eficiente, né, e o inchaço gera a corrupção, quanto menor corrupção.
A corrupção, como eu disse, ela é, consequência. Não adianta... eu escrevi até um artigo que se tornou, já faz mais de um ano, mas se tornou atual de novo, que era o presunto e as moscas. Imagine um presunto de pendurado nessa sala, infestado de moscas. Tem gente que acredita que acabar com a corrupção vai ficar matando moscas eternamente, se possível com um requinte de crueldade, arrancando as perninhas e as asinhas. Mas eu sou daqueles que a única solução, que acredito que é a solução duradoura, estrutural, é tirar o presunto da sala. Você tirar o presunto da sala é diminuir o Estado, é devolver todos os setores. Um setor importante como óleo e gás não pode ser monopolista. Por isso nós temos a gasolina mais cara, das mais caras, 3 vezes mais caras do que os Estados Unidos. Então vamos tirar o presunto da sala. E essa é a solução para a corrupção. Bom, vamos para as duas últimas perguntas. Temos uma série delas, mas por respeito ao horário, inclusive para permitir o retorno minimamente razoável do Flávio ainda para São Paulo. Como você vê o trabalho do Carlos, desculpe, como você vê o trabalho que o Carlos vem fazendo no Paraguai? Deveríamos nos espelhar em nossos vizinhos referentes às políticas industriais? O presidente Horácio Cartes realmente está fazendo um trabalho fantástico. Quando eu citei os exemplos aí dos nossos países circunvizinhos que estavam tendo uma guinada liberalizante, o Paraguai é um ótimo exemplo. Saiu do bolivarianismo de Lugo. O Cartes está fazendo teve já crescimento de 2 dígitos. É realmente um exemplo de um país receptivo ao investimento. Nós mesmos, né, diante da hostilidade lá no meu estado de origem, tivemos que correr, de abrir uma fábrica no Paraguai. Nós, daqui a 2 anos, vamos ser o maior empregador do Paraguai, com o projeto que está encaminhado. E lá, por exemplo, um trabalhador, além da racionalidade em termos regulatórios, não existe esse excesso regulatório que tem aqui, é muito mais simples. O livre mercado regula as coisas. Um trabalhador paraguaio, por exemplo, ele custa 30% a menos, mas põe no bolso 30% a mais, porque tem menor intermediação estadual. Para não falar da energia elétrica, né? A energia, 1 quilowatt vindo da mesma usina Itaipu, se for vendido em Campo Grande, custa 100, se for vendido em Assunção, custa 30. Nosso setor é intensivo em mão de obra, intensivo em energia. Então, está crescendo muito o Paraguai. A gente não tem o controle disso. Quer dizer, uma loja como a nossa, como a Avan, é uma pequena democracia. O cliente entra e vota escolhendo o produto. Houve épocas que... dos produtos à venda da Riachuelo, o cliente entrava e 90% das vezes escolhia os nossos produtos lá de Natal. De Natal e de Fortaleza, então as nossas bases industriais. 90% da confecção. Até que entrou na nossa vida esta perseguição irracional em 2009. Quando começou essa história lá em 2009, primeiras taques, essas coisas, esse fechamento desse cerco, a nossa fábrica de Natal era a maior fábrica de confecção do mundo. Tinha 20 mil funcionários trabalhando lá. De lá para cá, a Riachuelo quintuplicou. Se ela tivesse preservado a mesma competitividade, seriam, talvez, inimagináveis 100 mil trabalhadores lá funcionando. Mas acontece que a perda, a perseguição vai para preço. Cada exigência, que não é nem percebido pelo trabalhador. Uma entrada lá do fiscal condenou 12 mil cadeiras. Ah, essa cadeira não é boa porque o braço não mexe assim. 12 mil cadeiras para o lixo. Né? Isso vai para preço. E o produto foi perdendo competitividade. E aquelas pessoas que acham que estão defendendo o trabalhador estão gerando um imenso desemprego. Então, ao mesmo tempo, os produtos do Paraguai estão ficando cada vez mais competitivos. Então, o que acontece? Nossa fábrica do Paraguai cresce, nossa fábrica de Natal diminui. Essa mesma fábrica de 20 mil funcionários, que era para ter 100, porque a Riachuelo quintuplicou, hoje tem 7 mil. Esse é o resultado dessa irracionalidade burocrática. Flávio, uma pergunta. Você já sinalizou a sua posição anteriormente, mas ela se repetiu várias vezes, eu vou só reforçar ela, que a pergunta é se você... de alguma forma, poderá vir a ser candidato?
Juliano, eu tenho sido, né, muitos nessas andanças, aí muitos amigos, às vezes por generosidade ou por gentileza, têm lembrado o meu nome como esse perfil. Eu quero dizer que o movimento foi criado realmente para defender o ideário, né, a essas ideias. E justamente essa invenção genial que foi esse formato do movimento poupa, né, qualquer um dos nossos membros. Temos grandes nomes dentro, né, do movimento que poderiam realmente personificar este liberal reformista. Então, quer dizer, na fase de firmar posição, expor o ideário, eu acho que a melhor maneira é o formato. Mas, caso, até para não desestimular os companheiros que tão lealmente estão se engajando e participando do movimento, se por acaso, em algum momento dessa caminhada, fizer sentido que a coisa evolua para uma candidatura, eu sou o soldado e sirvo as minhas ideias. Obrigado. Flávio, muito obrigado. Gostaria de agradecer enormemente a plateia que contribuiu aqui com essas perguntas. Tem uma série delas, serão encaminhadas ao Flávio, que na medida da disponibilidade seguramente dará a devida atenção. Eu devolvo a palavra ao cerimonial. Encerrando essa solenidade, convidamos os presidentes Juliano Donini, Avelino Lombardi e Moacir Tomasi para a entrega de uma lembrança ao palestrante, senhor Flávio Rocha. Agradecemos a todos pelo prestígio e desejamos uma boa noite.